Assina o Bunker555.com É 20 por mês e lá tem as lives Que eu faço exclusivas para assinantes E aí você me dá uma moral, tá bom? para continuar aqui na labuta É nóis uh, O é. Kofi doidão mandou Monarca, entrevista o Coca Fala Coca, e aí cara, como que você tá? Salve rapaziada Se você fosse me fazer uma pergunta Monarca, assim, se você fosse Puta, Nessa pergunta o Coca tem que se Entregar tudo ali Sei lá por que, que o sistema de combate do Dark Souls é o melhor sistema de combate que você acha que existe? Nossa, eu nem sei se é o melhor sistema de combate que eu acho que existe. Ele é, é só que... um sistema que, é o que você mais gosta, viralizou né? num nível, né? É é, você... Atualmente pode-se dizer que os Souls-like são os jogos que eu mais tenho vontade de jogar, pelo menos. Quando vai lançar eu fico muito empolgado mas não sei se é o melhor sistema, acho que dá, que, dá pra ser os likes. Por que, Souza? por que você gosta de Souls Likes e não de outro tipo de, de mecânica assim? por que que você dá preferência a essa eu acho que a From Software ela conseguiu acertar na forma do Dark Souls alguma coisa que faz a gente querer rejogar esse jogo infinitas vezes não importa quantas vezes você termine um Dark Souls você sempre tem vontade de jogar de novo mas e é, é um combate? sentimento que você não vê em outros games, tá ligado? Mas esse é o combate que traz ou é outra outra característica do jogo? Eu acho que é o combate misturado com a curva de aprendizado, tá ligado? Entendi. Eu acho que conforme você vai evoluindo no Dark Souls, aquela, aquele sentimento né, de que o jogo é muito difícil, que é um bagulho que você sente quando você começa a jogar, ele desaparece, né? E você começa a passar as coisas com facilidade. E aí, não sei, o fato de você. Talvez passe um sentimento de que você é foda, tá ligado? É, porque <laughs> Deve tem. Deve ser um, um pouco isso. Você acha que o combate tem uma barreira inicial do combate, que depois. que ela não é tão difícil de passar, e que depois que passa você ganha uma gratificação, uma recompensa. O jogo te traz isso, uma recompensa de ficar bom. É, os caras conseguiram criar essa. essa mecânica aí, né? De. de te dar uma sensação de que você é muito foda quando você passa um desafio. Agora. É, um jogo que a From Software acertou isso demais é o tal do Sekiro, né? Eu já falei pra você dar uma chance para jogar. Porque ah, sim, eu o, já vi o Sekiro, ele é um jogo que, quando você aprende, os cara, todo mundo que joga muito Sekiro, né? Existe uma discussão nos fóruns aí do Reddit e tal. Que o pessoal fala: tipo assim, que no Sekiro vai ter algum momento que você vai desbloquear o gameplay do jogo. Que é tipo assim, meu, seu cérebro vai entender o jogo. E quando isso acontecer, acabou. Sekiro vai se tornar o melhor jogo do mundo pra você. Porque você vai simplesmente passar o carro em tudo e em todos. Como se você fosse um personagem de anime mesmo, sabe? Muito, você vai se sentir muito poderoso. E as lutas, os combates daquele jogo, são uma, uma parada assim tão cinemático que parece que você tá vendo uma cutscene, mas não é. É o gameplay do jogo, tá ligado? É muito da hora. Se você ver a luta contra o último boss do Sekiro. Você ficaria impressionado. <laughs> é, pode crer. Não, realmente a movimentação do personagem no jogo é bem é bem cinemática mesmo. É bem bonito o Sekiro. Só tem uns jogos que ficam, né? Uns jogos que envelhecem bem, né? O jogo que envelheceu mal foi o Power World. Envelheceu igual o pau das pessoas mesmo. Ficar murcho e caído. É, vamos ver, né? Power World tem que. Tem que lançar, né? Tem que sair do Early Access pra gente ver se realmente não foi só um, um surto <laughs> ou se vai virar algo mais, mais foda, né? Pode ser, com multiplayer, né? Mais desenvolvido, vai saber. Tem o potencial. O pessoal vai... mandou mensagem. Manda pessoal aí. Pessoal, aqui, ó. S. Parreira perguntou: Monarque, tem visto algum filme? Não, cara, eu tenho só assistido anime ultimamente, cara. Pra mim, a cultura japonesa é a cultura que ainda se existe, pelo menos na questão de animação. O resto tá muito woke, muito lacrachon. Não chega em mim, sabe? Uma parada legal de assistir anime é isso, né? A gente não sente essa. Essa parada da cultura woke sendo empurrada o tempo todo, né? Não, é, os japoneses são imunes a essa merda. Acho que eles são tão doidos. Que. É que eu acho que o japonês se importa muito com cultura, né? Então. Eles não deixaram entrar essa no país deles, essa cultura woke. Aí. Mas vai saber, eu não moro no Japão. Às vezes o jovem, né? Lá tá o wokezão. Eu sei que ninguém transa lá no Japão, né? Você viu que o governo queria. O governo tava criando uma espécie de Tinder lá no Japão. para ajudar a população a conseguir a... se relacionar. A transar. É, eles não estão tendo filho, né? Pessoal, tá, o japonês é tão certinho que ele só trabalha, não transa, não fode, não dá risada. Pelo menos, <laughs> aí por isso que eles fazem os bons animes, tá ligado? Porque eles são tão frustrados com o um sistema rígido deles que eles desbravam na criatividade nos desenhos animados. Aí vai de de anime a hentai, né? Porque tem umas coisas que é absurdo.